à esquerda para Bruno Langa. Patrick, bem visto no espaço vazio. Wellington invade a grande área, o 21, pode marcar e marca. A equipa do Desportivo das Chaves é o melhor marcador do conjunto transmontano, que emerge à meia hora para fazer o 2-0. É tudo muito bem feito do quarto do... Kevin, e joga à vontade o Desportivo de Chaves. Perceba-se bem. Chaves agora, claramente, o Desportivo de Chaves a guardar a bola, a fazer a bola correr. A encontrar os espaços. Wellington. Um para um, Wellington vai atirar e um laço! Golaço de Wellington! 3-0 para o Desportivo de Chaves e diria a fechar com chave de ouro, Pedro, este golo, este jogo na Romeira. O Correia, abre tudo para Bacci. Passa bem, Bacci no primeiro, passa no segundo, penteia muito bem ali, Bacci sobre Taira. Bola entrar no corredor central, pode surgir o remate, grande golo! Eu tiro o meu chapéu, eu levanto-me e faço uma vénia a este golo do Wellington! De hipótese e recução, dois dos três jogadores. Em unidades ofensivas, poderá aqui também, naturalmente, Ricardo Geu a jogar agora com esta vantagem numérica dentro das quatro linhas. Atenção aos Chaves, o pontapé e o golo! É o golo! Golo para o Desportivo de Chaves, pontapé! Para Wellington e o bola no fundo das redes, está feito o primeiro na roleira, Pedro. Pina, João Teixeira, bate no acompanhamento, recolhe, bate, o angolano a levantar para a área, e a hesitação e marca! É golo do Desportivo de Chaves, marca o Wellington, o melhor marcador da equipa, a surgir pleno de oportunidade ao segundo... Da equipa do Desportivo de Chaves e é Pátio que o vemos aqui na, com a posse de bola que fica sobre o lado esquerdo. Lá vai o angolano. Outra vez João Teixeira que passa a rasgar. Que espetáculo e marca! Que grande golo marca o Chaves, porque o passe de João Teixeira é... Bola de André Leão. Atenção a esta falha no domínio, bola a passar para Ricardo Guima, erro de Rodrigo Rego, à procura do remate, Wellington, golo! Marca o Chaves, marca Wellington Carvalho a fazer o primeiro do encontro, 4 minutos da segunda parte, Wellington Carvalho. As defesas do Desportivo de Chaves. Avança o Chaves, Wellington, Langa. É jogado. Triangulação perfeita, João Mendes. À entrada da área, jogada individual. Atenção ao remate. E marca! Marca o Wellington. O Chaves abre o ativo numa jogada de régua e esquadra. Com o ataque da equipa fluminense. Um bonito desenho ofensivo. Alves, capitão da equipa, jogar ao meio, central ao meio. Passe de Luís Rocha é muito bom para o Wellington, ótima recepção orientada do Wellington para marcar e é o golo do Desportivo, marca o Wellington à passagem do minuto 33, Wellington a corresponder da melhor forma. Bate, e se o fizer entretanto pode pensar depois noutra coisa, mas agora em 2-1, para ver se o Chaves continuar. Atenção, pode ser agora, corta Eriksen, vai insistindo, o remate do Chaves, golo! É o empate para o Desportivo de Chaves! Num curto espaço de tempo, o Desportivo de Chaves recupera de uma... Procura assistência atrás a Kevin Pina, varia jogo, bate bem a partilhar a bola por cima do adversário, entrega a João Correia, vai no cruzamento, João Correia, bola para a cabeçada de Wellington, é o gol! Desportivo de Chaves! A dizer sim ao golo com a cabeça do Wellington a fazer o segundo! E a cambalhota no marcador para a equipa valenciana. Nacional, Alassá, mais por 6 e depois 2-8 com Jota e Francisco. Lá vai a Bacci, empurra os Chaves para a área, o cruzamento, o desvio e o golo! Marca a equipa transmontana! Chega a 1-0 em cima dos 5 minutos. É uma enorme arrancada de Bacci. Vai ser cumprimentado pelo colega de equipa que empurrou para o... Eu diria que o plantel do Desportivo de Chaves, já todo ele foi utilizado por várias vezes. Grande passe de Nuno Campos, o Wellington pode marcar, fecha Costinho, bate o gol! Marca o Desportivo de Chaves aos 37 minutos!
altura até o jogo ficou marcado por alguns lances caricatos, nomeadamente num pontapé de baliza batido por Paulo Vítor, em que a bola veio para trás. Platini pode marcar, tira da frente Jorge Vilela, o remate e depois corta o defesa do Covilhã. Ainda o Wellington insiste e marca. É o golo do Desportivo de Chaves. Aos 12 minutos da primeira parte, o Desportivo de Chaves, na sua segunda oportunidade clara para marcar, faz... Vai partir para a bola o defesa central, Flavianza. O remate. E boa defesa, a recarga pode ser e marca! É golo do Chaves! Marca! Wellington! Recarga ao livre de cura! A defesa de